Eu sei que o animal que você mais se identifica é um javali. Exatamente. Né? Então... Inclusive tem uma coisa uma coisa rapidamente curiosa: que um dia eu fui numa churrascaria e o cara ofereceu caça. Aí disse assim: é, eu perguntei o que, que é isso? Ele é javali, carne de javali. Aí eu falei, ô, oh, que legal, comi. Cara, tive uma caganeira durante um <laughs> dia e meio. E aí a minha mulher falou assim: Tá vendo? Canibalismo dá nisso. <laughs> então, Mauro, pra gente encerrar aqui, imita um javali. Ah, timão! Podemos ficar com ele. É viscoso, mas é gostoso. É, essa é uma frase, né? Viscoso, mas gostoso. Essa é uma tradução boa, né? Nossa, sensacional. É?